Orientai-me, Senhor, e conduzi-me. Duas coisas. Orientai-me e me conduza. Que não me falte a vossa orientação, explicação, direção. Que não me falte o teu ensinamento, mas que não falte também a tua condução na vivência do teu ensinamento. Orientai-me, Senhor, e conduzi-me. Sem a tua condução eu me perco. Sem a tua orientação eu não entendo por que estou vivendo aquilo. Senhor, são muitas vozes, muitos sentimentos, muitos conflitos, muitas dúvidas, muitos desencontros e poucos encontros. Orientai-me, Senhor, e conduzi-me. Orientai-me, Senhor. Não me deixe me perder. Não me deixe me conduzir. Não me deixe me conduzir, não. Não me deixe me confundir. Não deixe de me conduzir, Senhor. Eu não quero parar numa bifurcação e errar o caminho. Eu não quero parar num entroncamento e me confundir. Em várias saídas me perder. Orientai-me, Senhor. Conduzi-me. Até me recordei de outra palavra, de outro salmo. Que a vossa verdade me oriente e me conduza. Tu és a verdade. É em ti que eu confio a minha sorte, a minha vida, os meus anos, tudo que sou e tudo que tenho. Em ti eu descanso em paz. Orientai-me e conduzi-me, pois sem ti eu nada farei. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.